né? Alguns erros, assim, dois toques, alguns passes que teoricamente são fáceis, mas com certeza, se elas entrassem mais concentradas, poderia ser um placar mais dilatado. Tamanho da Torres ali, né? A Torres é muito alta, além de muito experiente. Hoje ela tem 1,91 m e realmente é uma. E não é muito velha, ela é de 75, então ela tem 25 anos. Tem Uma muito para jogadora jogar que ainda. dá para jogar ainda mais uma Olimpíada. É alta e tem muita agilidade, fisicamente é perfeita realmente. Essa jogadora cubana. Fernandes. Sacando ali a 55 km por hora. Aí é um erro bobo que eu digo, meteu a mão na rede, coisas que uma equipe do nível, uma jogadora do nível delas não poderia fazer. Primeiro ponto croata neste segundo set. Cuba 1 a 0 no jogo até aqui. Carol bloqueio duplo ali, ficou agora a Torres. Do corredor ataca muito bem, Abel para marcar o primeiro ponto de Cuba, tudo igual, 1 a 1. As emoções do voleibol para você ao vivo aqui no Sport TV, pintando uma semifinal Brasil e Cuba. Brasil pega a Alemanha, a Rússia pega a China e os Estados Unidos enfrentam a Coreia do Sul, tudo hoje no Entertainment Center. Rússia e China deve dar Rússia, Estados Unidos e Coreia deve dar Estados Unidos. E aí nós teremos Rússia, Estados Unidos e Brasil e Cuba nas semifinais do voleibol. Seleção americana, Fernanda, ficou na segunda posição com 4 vitórias e 1 derrota. Para o Brasil só. A única É. derrota, a equipe americana cresceu muito de uns anos para cá com a volta da Danielle Scott e com a volta da Tara Cross, que são duas jogadoras que jogam no Brasil. Realmente é uma equipe de respeito, mas eu acredito que esteja um pouco atrás ainda de Brasil, Rússia e Cuba. E foi o único set que o Brasil perdeu nessa competição, foi justamente para a seleção americana. O Brasil perdeu apenas um set para a seleção americana. Não pode pintar uma surpresa aí numa provável semifinal entre Estados Unidos e Rússia, não, Fernando? Até pode, eu acho que. Mas aí, o problema dos Estados Unidos, que tem algumas jogadoras muito novas, a levantadora é muito baixa. Então, eu acho que você acabando, marcando bem a Danielle Scott e a Tara, fica um time limitado. Foi o que o Brasil fez contra ela. 3 a 3 é o placar desse segundo set. 4 a 3, erro de saque cubano. Vai de graça essa bola. Pela primeira vez, a Croácia tem vantagem no marcador nesse jogo de quartas de final. Bola alta ali para a levantadora cubana. Trabalhou bonito. Com o braço direito estendido, chamou a Ruiz, que soltou o braço. Essa é uma jogadora que é uma jogadora de ponta, bate uma bola mais curta, dá para perceber que ela bate uma bola logo atrás da jogadora de meio, uma bola muito eficiente. Bom saque. Perfeito saque. Quinto ponto cubano, 5 a 4. Caiu com muita velocidade essa bola. Vai para mais um, de novo em cima da Líbero. Botou velocidade ali com a bola de meio agora, usando a Cebuquina. Boa jogadora de meio, essa Helena Cebuquina, marcando o quinto ponto da seleção croata. E ela saca. Sacou em cima da regra, Torres. Que paulada, sem chances de defesa para Hipsit. Mariana Hipsit já é o sexto ponto cubano, 6 a 5, tem vantagem Cuba também no segundo set. Aí o técnico de Cuba. Vamos ver a Ruiz, que vai para o saque, sacou do chão. Olha o passe, péssimo passe croata, vem de graça a bola. Tem toda a tranquilidade para marcar esse ponto no contra-ataque. Toca no bloco e cai. Sétimo ponto de Cuba, 7 a 5 no placar, 2 pontos de vantagem. Com muita tranquilidade, fechou o primeiro set em 25 a 18. Estamos no segundo set. Ruiz, segundo saque consecutivo dela. Bárbara. Aí o trabalho, a bola vem pelo meio. Estava longe da rede, mesmo assim, bateu em cima do bloco duplo. Mais um ponto de Cuba, é o oitavo, provocando a segunda, a primeira parada técnica desse segundo set. Olha só as parciais aí, 25 a 18. 18, 25 e 5 a 8
neste segundo set. É, o que dá para perceber é que Cuba está vindo forte no ataque, sacando muito bem. E tá jogando um jogo perfeito, a Croácia, mesmo assim, conseguindo virar as bolas delas. Mas eu acho que Cuba é bem superior. Tranquilidade total até aqui para a seleção cubana. Vamos falar um pouco também do masculino, Fernanda. E o Brasil passa a ser a grande sensação no masculino também. E depois de tudo que aconteceu nessa primeira fase, o Brasil vem ali com força e já é um dos favoritos à conquista do ouro. Coisa que não era quando chegou a Sydney. É, com certeza. O Brasil, acho que quando sai... Quem entende de voleibol, Deva, sabia que o Brasil era uma das equipes favoritas. É, o Radamés que sempre tirou um pouco dessa responsabilidade. Não, tem 5, 6 equipes que podem ser campeões. Realmente, tem 4, 5 equipes muito fortes nessa Olimpíada no masculino. Mas eu acho que o Brasil está entre essas 3 primeiras. Eu coloco a Itália, o Brasil e a Rússia. E a Iugoslávia, talvez, assim, os 4 melhores dessa Olimpíada. Mas eu acho assim, que o Brasil está jogando muito bem, com muita confiança, ele tem um plantel muito bom. O Nauber não joga, joga o Tandito, alguém não joga, joga o Giovani. Realmente é fácil você dirigir uma equipe com tantas estrelas. Rodada de ontem, Austrália 3, Egito 0, Brasil 3, Cuba 0, Holanda 3, Espanha 1, Itália 3, Estados Unidos 1, Coreia 2, Iugoslávia 3, Argentina 0, Rússia 3. Os resultados de ontem no masculino, aqui 9-5 para a seleção de Cuba, 9-6 agora. A Croácia marca mais um ponto, tem 3 pontos de vantagem ainda a seleção cubana no segundo set. Sacando Aleto. Força, coloca lá no fundo, a bola para fora, mais um ponto de graça para a seleção de Cuba. Olha só, elas estão se divertindo ali, sorrindo o tempo todo. Belo saque em cima da Leto, hein? Ligorevic levantou, deu defesa mais uma vez. A chance agora do contra-ataque, a batida para fora, sem toque do bloco. 10-7. Aí a Costa. Ligorevic sacou. Explode para cima do bloco. Mais uma que vai para fora. É o 11º ponto da seleção de Cuba. Mais um bom saque. Sempre em cima da Leto, lá no fundo. E aí, mais um ponto no bloqueio. 12º ponto, 12-7. Um passeio cubano aqui em Sydney, no Entretenimento Center. Olha o erro, olha o erro. Um atrás do outro, Fernanda. É, sacando muito bem, Cuba. E você vê que realmente elas estão num nível muito bom. Você vê a Torres, que acabou de fazer um bloqueio muito concentrada, né? Enquanto as outras dão risada, a Torres é toda séria, concentrada. E acho que está aí o segredo da equipe. Muita concentração da estrela maior e desconcentração das outras. Você já no início da transmissão? Desconcentração não, descontração. Descontração. Estão jogando os tranquilos, porque também não tem muita pressão. A Croácia não está pressionando muito as cubanas. Elas estão se divertindo, a gente percebe isso, né? Elas estão se divertindo realmente jogando voleibol hoje com a consciência de que vão fechar a partida, que vão vencer por 3-7-0. E a impressão que passa é que elas estão realmente, nesse momento, se divertindo ali, jogando por puro prazer. É, isso é importante. Você acaba jogando melhor quando você joga com satisfação, com alegria. Eu acho que o jogo flui muito mais natural. É claro que, sem aquela tensão toda, alguns erros bobos acabam acontecendo, mas leva o jogo numa boa, né, Fernando? É, leva. Cuba não vai... sempre vai ter os erros bobos, os erros infantis, mas são muito fortes. Olha a Ruiz tentando ali, se esforçou ainda a Guerra, mas a bola acabou saindo, vai sacar de novo a seleção croata, 13-8, é o placar, 5 pontos de vantagem. Costa, lá vem Paulada, bloqueia, amortece, amortece bem. Levantamento de manchete, olha a Paulada lá no fundo, bola fora da Leto. 14º ponto cubano, 14-8, de novo 6 pontos de vantagem para a seleção de Cuba. Mais uma vez, o Entretenimento Center recebendo um grande público, quartas de final, Brasil e Alemanha, hoje para você. Além de Brasil e Alemanha, nós teremos ainda Rússia e China, Estados Unidos e Coreia do Sul.
Se não tivermos nenhuma surpresa, Rússia e Estados Unidos em uma semifinal, na outra, Brasil e Cuba. Bom saque, hein? Belo saque. Pesado esse saque. Em cima da Fernandes. Aí a Líbero de volta na equipe croata. 14-10. E ele sacando mais uma vez, e mais uma vez com muito peso. Ruiz. A chance do 11º ponto agora não passa pelo bloco cubano. Aqueiro mais uma vez botou o braço ali para marcar o ponto de Cuba no bloqueio. Olha só, como chegou inteira ali para cima da Leto, Natasha Leto marcando o ponto, 15º. Olha, espetada ali com dificuldade, trabalho da levantadora mais uma vez. Passou a Líbero. O ataque vem de trás, bloqueio cubano, pega mais uma. Vira um paredão, de repente esse bloqueio cubano. Costa jogou atrás, soltou o braço, tocou na rede, a bola cai ao 16º ponto de Cuba. 16-10. Joga fácil, joga com muita tranquilidade. Abre 6 pontos de vantagem mais uma vez ali a seleção cubana. É, Agüero quase escorregou, né? Tanto é que ela está reclamando que alguém caiu ali atrás e molhou e ela saiu e mesmo assim deu um ataque potente. 18-25, 10-16. Placar do jogo até aqui. Tenho a impressão aqui que numa semifinal, Cuba confirmando o seu favoritismo. E aí, para pegar o Brasil contra a Alemanha. Tranquilamente, pode ser até uma final antecipada dos jogos de Sydney, mas o Brasil vai ter que encarar essa responsabilidade aí, partir para cima de Cuba. Era em 96, em Atlanta, a gente vinha muito bem. Cuba caiu na chave do Brasil, tivemos que enfrentá-las no jogo da chave. O Brasil acabou ganhando de 3-0. Só que na outra chave, a Rússia perdeu um jogo para a China. Cuba acabou perdendo um outro jogo para a China, que ninguém contava. E acabamos encontrando com elas na semifinal, que eu tenho certeza que se a gente passasse, quem passasse daquele jogo ganharia, como foi o caso de Cuba, que acabou ganhando da gente 3-2, um jogo inesquecível. Estava no mesmo nível, né, Fernanda? Brasil e Cuba naquele jogo, né? É, e a Rússia e a China um pouco abaixo. Então acabou sendo Cuba e China, não teve nem graça final. E é uma pena. Pode ser o troco agora, né? Pode ser o troco aí, revanche. Pode ser. É sempre um jogo bom. Hoje acho que as três equipes estão no mesmo nível. Acho que Cuba e Rússia um pouquinho acima do Brasil em virtude da estatura. A Cuba joga com essa mesma seleção já há 4-5 anos. Então ela realmente elas têm um conjunto muito bom. Enquanto o Brasil vem bem modificado de 96 para cá, mas vem jogando muito bem. Vai ser um grande jogo. O que é legal também é isso, né, Fernanda? Vem modificado, sinal de que apareceram novos valores, de que gente nova chegou para o voleibol feminino e segurando a onda, né? Segurando a onda e partindo ali para, quem sabe, uma conquista de uma medalha. É a sequência do esporte, que o que não aconteceu, por exemplo, no basquetebol masculino. Depois da saída do Oscar Schmidt, no basquetebol feminino, depois das ausências de Paula e Hortência, não existe a renovação, o esporte para, perde espaço e, sem dúvida nenhuma, eu não posso estar ao lado da Fernanda, não. A gente tem que dizer que o trabalho feito em Curitiba com o Bernardinho, com a Fernanda e com o desenvolvimento de novas atletas em Curitiba já surgiu, já deu resultado e para o futuro, com certeza, teremos resultados ainda melhores. É, se todos fizessem um trabalho parecido com o que é feito lá em Curitiba, realmente o Brasil teria muito mais revelações. Eu acho que hoje a Érica, Elisângela, Valeus, Caquelão são os novos valores que apareceram e vêm muito bem, mas você vê que daqui uns anos não vai ter mais, porque a renovação não é feita da maneira que deveria ser feita. Eu acho que o Brasil vai chegar daqui uns anos, vai parar e a gente for ver, o Brasil vai dar uma caída no ranking, porque a renovação é lenta no Brasil. Começou com o Rio de Janeiro, revelando grandes jogadoras. Infelizmente o Rio deu uma parada, depois essa evolução começou em São Paulo. Vamos ver agora se depois deste grande fiasco, estou falando aqui de todas as modalidades,
A verdade é essa, infelizmente o Brasil não teve uma participação convincente aqui em Sydney. A expectativa é de que as pessoas que dirigem os esportes no Brasil levem a coisa mais a sério, né? E percebam que se não tiver renovação vai acabar tudo. É, e que se não tiver um projeto olímpico de... Não é para a Olimpíada próxima, não é para depois, não é para 2004 lá na Grécia, é para outra Olimpíada, 2008, porque o problema é que a gente pensa, o ano anterior a gente pensa na Olimpíada que está chegando. Então e isso ontem, não é um projeto olímpico. O Bruno Voloche, repórter do Sport TV, me confidenciou hoje que ontem, numa entrevista das australianas, depois de conquistarem a medalha de ouro, aí o repórter perguntou quais seriam os próximos passos da dupla australiana. E imediatamente uma delas respondeu de que o próximo passo já é pensar em Atenas. É, realmente aqui a gente vê a Austrália, o que era a Austrália na outra Olimpíada, em duas Olimpíadas atrás. Hoje é uma potência em todos os esportes, vem ganhando destaque, não é só nos esportes que eles merecem, mas em todos os esportes. Então acho que tem que servir de exemplo, realmente aqui... Deu para encher os olhos de ver a equipe australiana de todos os esportes treinando, jogando. Realmente é fantástico o esquema. 20 a 17, diferença cai a 21 a 17. Diferença vai a 4 pontos da seleção cubana nesse segundo set. Só fica realmente aqui a torcida para finalizar esse assunto. E a expectativa de que os homens que dirigem o esporte brasileiro se conscientizem de que a situação é trágica. Tem que melhorar muita coisa para o Brasil obter bons resultados. Já nas próximas competições pan-americanas, as Copas América de voleibol, de basquetebol, enfim. É, você vê que o esporte que vem fazendo o melhor papel pelo Brasil é o vôlei, seja na praia, seja na quadra. Por quê? Porque hoje se tem um campeonato decente, hoje se tem patrocínio, seja das grandes empresas, seja dos clubes. Então eu acho que a gente é feliz por ter esse suporte atrás da gente, mas os outros esportes não têm patrocínio nenhum. A gente vê casos aqui que, assim, dá até tristeza de ver o que eles passam para treinar para chegar numa Olimpíada. Lamentável. O jogo está parado mais uma vez, a seleção croata ainda acredita na virada desse segundo set. O tempo solicitado. Ali as meninas de Cuba, a Agüero, a Ruiz, a Fernandes, a Torres. Um set um pouco mais disputado, um pouco mais duro para a seleção cubana. Está aí o placar para você, 19 a 21. E a Croácia tentando botar um pouco ali de pressão para cima de Cuba, hein? Vem o saque, uma bola importante nesse momento. 21 a 19, olha a cortada de braço esquerdo, derruba mais uma vez, rega Bleu. 22º ponto de Cuba. Olha o ataque ali, que belo ataque, bloqueio, fechou tudo aqui na direita, ela bateu na diagonal e a Bel sacando. A bola chutada ali praticamente em cima do bloqueio, perfeita antecipação da croata, 22 a 20. Equilibrado o jogo nesse segundo set. Tem um ótimo saque essa jogadora, hein? Entra sempre muito bem, sempre muito pesado. Olha a batida no fundo. Ótima defesa da Yanish mais uma vez. Aí voltou de graça para a quadra cubana. 23º ponto, 23 a 20. Croácia para o jogo. Abre 3 pontos de vantagem a seleção de Cuba. É o momento ali da Croácia, né? Perdendo por apenas 3 pontos de diferença. Possibilidade de vencer o segundo set, de continuar com esperanças na partida. Por isso o jogo está parado. A situação é dramática, uma missão praticamente impossível. Mas tem que acreditar. E é isso que faz ali o técnico croata, Fernanda. É, realmente. Cuba errou alguns saques decisivos, né? Poderia estar com o placar mais dilatado. Croácia conseguiu equilibrar um pouco mais nesse set. Mas faltam 2 pontos para Cuba. E a Croácia precisa fazer 5 pontos. Eu acho que está mais para Cuba esse set. Vamos ver o saque cubano. Torres. Sacando a 60 quilômetros. Que paulada no fundo. Beleza de ataque. É uma grande jogadora essa número 8, a Bárbara, Fernanda. Com certeza, ela tem se destacado muito. Há alguns anos ela é a maior pontuadora nos campeonatos. Ela é a jogadora que mais recebe bola durante todos os jogos da Croácia. Realmente ela é fantástica.
Que velocidade nessa bola cubana! É, Cuba normalmente não fazia tempo, isso aí é uma bola de tempo. Fazia uma meia bola como a Torres faz. Agora já vem incrementando mais essa jogada, dificulta mais ainda para o bloqueio adversário. 7 pontos, 24 a 21. Olha o trabalho atrás, deu paulada, deu defesa de segunda, só largou para a quadra com Atra, vem de novo de graça ali para Cuba. Olha o bloqueio, não passa, pinta mais um bom rally na partida. E eles, ótima defesa no fundo de Cuba. Voltou essa bola, não passa pelo bloque. Armado ali com a Cebuquina, pegando o ataque cubano. 22º ponto da Croácia. Vamos para a definição do jogo, é agora, né? Segundo set point. Vamos ver o saque, Cebuquina. Olha como é que arma esse ataque, bola complicada, longa, deu defesa, hein? Pode ser o 23º ponto. E cai na quadra cubana, é o 23º ponto croata. É, Cuba com dificuldade de rodar a rede. A Ruiz acabou atacando uma bola defensável e a Croácia chegou. É, e por isso mesmo o técnico cubano... Um erro de bloqueio, entrou, carambolou no meio das mãos da... Carambolou, Fernanda? É, a gente fala que carambolou quando essa bola entra e sai assim rápido. 23 a 14. Olha só mais uma vez ali a Ruiz batendo bem na descida do bloco, mas foi um bom rally nesse ataque. A Croácia marcou mais um ponto nessa bola ali, ó. Que o bloqueio cubano carambolou. 23 a 24. Cuba precisa só rodar para acabar o set. Terceiro set point. Vamos ver o saque. E eles sacou na segurança agora. Ruiz! Jogaram na fera ali, na mirainha. Bateu na diagonal para marcar o 25º ponto de Cuba. Fique ligado, daqui a pouco estaremos de volta ao vivo do Entretenimento Center com o terceiro set. Até aqui, tranquilo, Cuba. 18-25, 23-25, Sydney 2000, uma odisseia Sport TV. Não é o mundo que gira. Só para você, assinante do Sport TV, voltamos ao vivo. Estamos no Entretenimento Center. Aí os números para você, a estatística oficial aqui dos Jogos Olímpicos. 23 a 25, ataque 5 em 15 contra 18 em 29. Bloqueios 2 em 8 contra 4 em 12. Ali o número de aces das duas equipes. Vamos para o terceiro set, Fernanda Venturini. Mais um set ali para confirmar a passagem para a semifinal, a seleção cubana. Acontece agora. Um pouco desconcentrado nesse set Cuba, errando erros, eu diria, infantis. Acho que a Croácia conseguiu aproveitar, sacou muito bem. Eu acho que promete ser mais um set desse nível. Você vai acompanhar no Sport TV 3, daqui a pouco, Portugal e Alemanha. Já está rolando para você Portugal e Alemanha ao vivo. Decisão no voleibol de praia, medalha de bronze. E daqui a pouco tem a decisão do ouro, a dupla brasileira na areia em Bondi Beach, Brasil e Estados Unidos. E aí pode falar o que quiser, né, Fernando? Mas Brasil e Estados Unidos numa final de voleibol de praia não vai ser fácil nunca. É, com certeza. Zé Marco e o Ricardo vão ter uma tarefa muito difícil, além da responsabilidade de estar disputando uma medalha de ouro. Realmente é um marco na vida deles, eles que não eram os favoritos, né? E chegaram aí, eu acho que eles estão muito conscientes das dificuldades que vão enfrentar, mas com certeza eles estão preparados, passaram um sufoco lá nas quartas de final, mas agora estão tranquilos. Ontem eles estavam lá vendo as meninas jogarem, também viram a dificuldade que foi, que acabaram perdendo a medalha de ouro, e agora eles estão atentos com isso. Isso é muito interessante, né? Porque, olha, foi um sofrimento ontem. O ataque lá do fundo. Foi dramático o jogo ontem, pela circunstância, né? Pelo fato de enfrentar a dupla da casa, com todo o apoio da torcida. Brasil com enorme vantagem no retrospecto, mas o esporte é isso. Antigamente tinha aquela lenda
e de fato era uma verdade, não era apenas uma lenda, de que os russos treinavam com barulho no ginásio para suportar a pressão adversária. Esse negócio de jogar na casa do adversário, Fernanda, como foi o basquetebol feminino, por exemplo, quando enfrentou a seleção americana na final dos Jogos Olímpicos de Atlanta, é uma situação atípica, né? O jogador sente o peso, sente a responsabilidade ali e a pressão que vem da arquibancada, né? É, com certeza, você jogar com a torcida a favor ajuda, te incentiva o tempo todo. A dupla australiana ontem vinha perdendo o primeiro set inteiro e aí começou a reação e a torcida foi inflando, inflando. Realmente é um jogador a mais dentro de quadra. Não há como negar isso, ainda mais numa competição olímpica. Com tudo favorável para a dupla australiana. Bola que sobra ali, enfia o braço a cubana para marcar o terceiro ponto, 3-2. Na largada, no início desse terceiro set. Aí o Leto. Regla Bel. Vai embora, vai direto no erro de passe da croata Ribšić. Mariana Ribšić. 4-2. Aí a Ribšić. Já tem 2 pontos de vantagem a seleção de Cuba. De novo, Regla Bel. Em cima da Ribšić mais uma vez. Essa batida ali caiu no meio da quadra cubana. Terceiro ponto croata, 4-3. Você viu ali a Torres. E essa batida aí, Fernanda? Ah, foi esquisita. Não bateu direito, tirou a força e o bloqueio estava aberto. Erro de saque. Quinto ponto cubano, 5-3. O jogo não é difícil, mas a seleção cubana vibrando o tempo todo. Torres. Por 3 palmos ali, a bola sai e vai para fora. Quarto ponto croata. Anzulovic também está no jogo. Você acompanha nesse momento a decisão do bronze, do voleibol de praia. Daqui a pouco tem um ouro no Sport TV 3. Você acompanha todas as emoções dos Jogos Olímpicos em 3 canais. Sport TV. Cinco a cinco. Olha a bola longa ali, tocou no bloqueio, não caiu essa bola, que coisa impressionante. É que ela não conseguiu devolver. Mas vem na linha do pé ali, Fernanda. É, a Bárbara fez uma bonita defesa, caindo. Olha lá. Aí conseguiram dar o toque, só que ela ficou deitada tomando um pouco de sol ali e não retornou. 6-5. Direto! Ace cubano! 7º ponto, 7-5. Brasil terá pela frente hoje a Alemanha. Você vai acompanhar no Sport TV Brasil e Alemanha se enfrentando para depois, quem sabe, Brasil pegar Cuba na semifinal. O ataque vem de trás. Vem de trás e vai para fora. 8º ponto de Cuba, provocando aí a primeira parada técnica nesse terceiro set. Ontem nós acompanhamos no Sport TV 1 todas as emoções do atletismo. Um momento histórico no estádio olímpico aqui em Sydney. Estádio que tem capacidade para 110 mil torcedores. E o momento mágico da noite ontem foi a vitória da aborígene Cat Freeman, que bateu, venceu, levou o ouro nos 400 metros. E depois da prova, Cat Freeman ficou pelo menos por 10 minutos pensando na vida, né? Ela ficou simplesmente imóvel durante 10 minutos. Aí depois disso, lentamente, pegou uma bandeira australiana, pegou uma bandeira aborígene e aí deu uma volta olímpica. E no momento da volta olímpica, 110 mil torcedores aplaudindo por mais de 10 minutos. Mas o momento que mais marcou foi, sem dúvida nenhuma, o momento da execução do hino australiano, cantado por 110 mil pessoas. O atletismo proporciona isso, né, Fernanda? No voleibol você tem capacidade para 10 mil pessoas, o basquete 10 mil, o aquatic center 18 mil, aí vai para o estádio olímpico no atletismo, tem 110 mil, né? É fantástico, o estádio aqui realmente é um show à parte, e o povo australiano, e mesmo as pessoas que vieram assistir dos outros países, tá vendo um sucesso e um show de organização. É uma alegria realmente ver uma prova de atletismo.
Brasil que tem duas esperanças ainda no atletismo, a Mauro Image. Até agora nenhuma medalha no atletismo, mas a Mauro Image pode ser a esperança do Brasil para conquistar ali no salto em distância. Claudinei Quirino nos 200 metros e o revezamento 4x100, onde o Brasil tem boas possibilidades também. De graça, essa bola para a seleção cubana é o décimo ponto, 10-5. Aí a Cebuquino, saque é cubano. Agüero sacando. De novo, hein? Acho que foi o quarto ponto de saque, já que Agüero faz. Tem sido a melhor sacadora de Cuba nos últimos jogos. Fica atento a esse saque da Agüero, está impressionante. Está entrando de todas as formas, do lado, no meio da quadra. E é impressionante como essa bola cai de uma vez. Olha só como vem. Aí cai de uma vez e cai dentro. Você faz um golpe de vista aí, já era, Fernanda. É, realmente ela tem todos os golpes, seja no corredor, na diagonal. Para mim é uma das principais jogadoras de Cuba, Agüero, junto com a Costa e junto com a Torres. Elas que levam esse time para frente. 11-5. Cuba muito próximo de garantir a vaga para as semifinais dos Jogos Olímpicos aqui em Sydney, no ginásio do Centro Entretenimento Center, onde o Brasil daqui a pouco vai enfrentar a seleção da Alemanha. Na programação, na sequência dessa partida, nós teremos China e Rússia. Olha o toque na rede ali. Pintou a chance cubana. Mais uma vez, toca no bloco. Deu um toque na rede embaixo da cubana. Sexto ponto, croata. 11-6. No Sport TV 3, você acompanha agora a decisão. Portugal e Alemanha no voleibol de praia, decisão do bronze. E na sequência, você vai ficar com a decisão do ouro. Brasil e Estados Unidos. Tudo isso no Sport TV 3 para você. E defesa voltou. Leto. Não passa ali pelo bloco cubano. Vai para a terceira tentativa. Portugal e Alemanha. Jogo encerrado no voleibol de praia. E daqui a pouco tem Brasil e Estados Unidos. 12-7. Olha o erro ali. E a Fernanda tá rindo aqui, né? Essa é Cuba nos momentos horríveis, né? Um dos poucos momentos. Batem cabeça, duas na mesma bola, como agora. Realmente parece que elas não conseguem falar. A Alemanha fez 2-0 na dupla portuguesa e ficou com o bronze no voleibol de praia no masculino. Daqui a pouco, Brasil e Estados Unidos ao vivo no Sport TV 3. 13-8. Agora é impressionante como esse passe croata é péssimo, hein, Fernanda? É, mas mesmo com o Deva, com o passe na mão, ela joga essa bola mais alta. Então, vindo bom, vindo ruim, a bola vai ser alta, dá para o bloqueio chegar. Foi um erro de posicionamento de bloqueio de Cuba. Mais um ponto ali, hein? Tentando apertar a seleção da Croácia, placar é de 13-10. Estamos no terceiro set. Só a vitória mantém a Croácia nos Jogos Olímpicos. E o jogo está parado, dessa vez foi o cubano ali que pediu tempo. É, um pouco desconcentrado, Cuba, errando o tempo de bola, errando as levantadas. Realmente deu uma descontraída até demais a equipe cubana e não pode vacilar, porque a Croácia é uma equipe que sabe jogar. Se vacilar, a Croácia vai chegar e acaba ganhando um set, pode complicar a vida de Cuba. 13-10. A Dulce Thompson, que sempre costuma lembrar, né, da síndrome do terceiro set. Com certeza. Realmente acontece uma desconcentração natural, né? Você acha já que o jogo está ganho, você ganhou fácil os outros. Então, naturalmente acontece. Então, você tem que se policiar para que isso não aconteça. Esse é o problema, né?
se policiar, né, Fernando? Saber o que acontece, a gente sabe, mas acaba entrando na, na onda da desconcentração. 14-10. Mais 11 pontos ali para Cuba garantir a vaga na semifinal. Para mais uma vez brigar já por uma medalha. 14-11. O erro ali da Ruiz. A Croácia vai para o saque. O Ligorjevic sacou. Ótima defesa de novo ali da Ligorjevic. Bola boa. Bola dentro da quadra cubana. 12º ponto. 14-12. E o técnico cubano já parou o jogo, já pediu um tempo ali para tentar armar o time, tentar acertar o time e não conseguiu, hein? Pelo jeito ainda não deu resultado não. Agora sim. Agora vem, derruba a regra Torres. É, a Torres já tá brava, tá xingando as jogadoras cubanas, porque estão muito desconcentradas. O passe não acaba não saindo, o ataque também não. Olha só, mais um erro de passe. Caiu. Mais uma vez a jogada para você ali. Na verdade é uma grande corrente o voleibol, né? A atacante vive em função do levantador. E o levantador vive em função de quem passa, né? É, com certeza. Um bom passe facilita a vida da levantadora, que facilita a vida do atacante. É uma corrente. A hora que o passe não começa a sair, complica. Se você tiver boas atacantes, fica complicado. Agora, quando a levantadora é boa, ela conserta o passe também, né? Conserta, Deva, mas conserta uma bola na ponta. Mas uma bola na ponta, hoje com o bloqueio do jeito que está, enorme. E bloqueando bem, como Cuba e Rússia bloqueiam, é difícil. Mesmo para uma boa atacante, uma bola bem levantada, complica. Realmente você não pode enfrentar, você tem que usar o bloqueio, dar uma largada. Porque se bater reto, vai voltar no pé, como tem acontecido. Fernanda, quem seria hoje? Nós temos a Fofão no voleibol brasileiro, a Fofão substitui na seleção brasileira, mas de uma nova geração que não vem com tanta força como essa geração que está atuando hoje, aqui atuou nos últimos Jogos Olímpicos, dessa nova geração de levantadora que você apontaria como destaque hoje no voleibol brasileiro? Deva, realmente estamos com falta de levantadoras, tem a Gisele e a Kátia, que hoje são as reservas da Fofão, mas o Brasil não tem nomes, grandes nomes revelando. Você vê que a seleção juvenil são jogadoras baixas, que você não adianta investir nelas, porque chega aqui fora, você vai jogar só com jogadoras altíssimas e complica. Então, realmente, vai ser um problema na hora que a Fofão parar, que a Gisele, esse pessoal estiver parando, a Kátia, porque a renovação de levantadoras está muito devagar no Brasil. Fico alerta, então, né? 16-14. Partiu o saque. Bola fora, hein? A jogada saiu, mas a batida foi para fora. Olha a Croácia apertando para cima de Cuba. 16-15 é o placar. E essa aí saca bem. Mas o passe saiu e saiu na mão da levantadora. Paulada por cima do bloco. A libido pegou no fundo. Com muita potência, com muita vontade. O principal destaque da seleção da Croácia. Bárbara Ilić soltou o braço para marcar o 16º ponto e empatar a partida numa passagem importante, hein, Fernanda? É, Cuba não está conseguindo rodar a rede. A levantadora, ó, mais um ponto de saque. Realmente, Cuba, você vê Cuba bem quando começa, consegue passar bem o saque. Quando passa mal, tem sido muito difícil para Cuba rodar. ...17-16... Passe mais uma vez, não sai legal não, hein? Bola longa ali, deu certo para a seleção cubana, é o 17º ponto. 17-17... Saiu um ponto, mas que começou totalmente errado desde o passe no fundo da seleção de Cuba. Bom saque... Afastada, ficou fácil ali, o bloqueio marcou, marcou bem. Mais um ponto cubano, é o 17º. 18-17.
Olhei aqui para a pontuação cubana. Agüero. Mais um bom saque da Agüero. Bloqueio, amortece mais uma vez. Agora sim, se ligou ali a seleção de Cuba. Estranha essa bola ainda líbera lá. Que defesa espetacular. Costa. Bloqueio croata armado. Mas o ataque ficou lento também, Fernanda. É, ficou lento. A Tibuquina é uma grande bloqueadora. Ela é campeã olímpica, foi campeã olímpica em Seul em 88. Realmente tem muita experiência. Fez um furo do outro lado agora a cubana, 19 a 18. Muito equilíbrio nesta passagem no terceiro set. Saindo a Costa. Entrando a França, Mirka, França. A seleção cubana, aí a Ruiz. Deu toque. Eu não vi, não achei dois toques, não. Não achei carregada da levantadora. A bola foi de cima para baixo. Aí, realmente, Fernanda. Bola duvidosa. Ponto de Cuba. Abre dois pontos de vantagem. Chega bem o bloqueio mais uma vez. Voltou. Leto. 19º ponto da seleção croata. 20 a 19, Cuba. Abre um ponto ali a 5 pontos de fechar a partida e garantir a vaga para a semifinal. Para enfrentar Brasil e Alemanha, que se pegam hoje no Entertainment Center. Não era a hora, né? Botou para fora ali no saque. 21 a 19, de novo tem 2 pontos de vantagem. Joga com passe na mão, levantamento em suspensão. Explode para cima do bloco, vai para fora. 20º ponto croata. 21 a 20. Cuba tem apenas uma derrota. E a Croácia, 2 derrotas nos Jogos Olímpicos. Para Brasil e Estados Unidos, a Croácia que esteve no grupo brasileiro. 22 a 20. Cuba perdeu uma partida para a seleção russa. Continua mexendo no time ali, o técnico cubano. Vai para o saque a Costa. E a responsabilidade é croata na recepção desse saque. Vem de segunda, vai bem. Assumiu ali toda a responsabilidade a Gligorovic. E se deu muito bem nessa bola de segunda, olha o lance. 22 a 21. Costa. Aí não tem jeito, né? Linda a bola dela. Sozinha, batendo no corredor. Tipo aquecimento. 23 a 21. Bel. Olha o bloqueio cubano como chega. A bola vai por cima. E não teve desvio no bloqueio, não, hein? 24 a 21 é match point. 24 a 21, croata ainda para o jogo, pede tempo ali. Pede o seu último tempo. Você assistiu Missão Impossível, né, Fernando? Eu assisti, muito legal. Vai tentar uma missão impossível, ali, o técnico cubano, né? Tempo no 24, realmente tem que ser uma missão impossível. Olha lá, batida para fora, sem o desvio do bloqueio, 24 a 21. É uma situação terrível para as jogadoras, né? 24 a 21, com 2-0 contra. É, 4 chances de você rodar uma bola, 3 chances de rodar uma bola. Aí, match point, saiu o saque. Passe já não foi redondo, não. Olha o bloqueio, como chega, amortece, pinta a chance no contra-ataque, trabalhou a Costa. Bola vem ali pelo meio, a batida, toca no bloco, cai da quadra croata, ponto de Cuba, o 25º. E a vibração das cubanas, classificadas para as semifinais dos Jogos Olímpicos de Sydney. E o Brasil que tem pela frente a Alemanha, quem vencer pega Cuba na próxima rodada. É isso aí, Fernanda. O Brasil
tem que passar pela Alemanha e depois vamos reviver o confronto de Atlanta, Fernanda. É, primeiro vamos pensar na Alemanha, um jogo após o outro. Hoje a Alemanha é um jogo, acredito que não seja difícil. Se o Brasil impuser o ritmo, eu acho que vai conseguir ter uma boa vitória. Eu acho que Cuba vem bem, mas dá para ver alguns erros que Cuba vem tendo com frequência, seja na recepção, seja no bloqueio. Então é isso, primeiro pensar nas alemãs para depois pensar em Cuba. Muito bem, fique ligado, vem aí provas de hipismo para você daqui a pouco, aqui na sequência da programação olímpica do Sport TV. Lembrando que no 3 você fica com a medalha de ouro, a disputa do voleibol de praia Brasil e Estados Unidos. Fique ligado, Sydney 2000, uma odisseia, Sport TV.